O Saber Direito desta semana é com o professor Danilo Montemurro e o curso é sobre processo civil. Tem dúvidas sobre o assunto é só mandar um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você pode também estudar pela internet acessando tvjustica.jus.br. Olá meus amigos, minhas amigas. Meu nome é Danilo Montemurro, advogado e professor. E nessa semana no Saber Direito nós estamos falando sobre ações de família e sucessões sob a luz do novo código de processo civil na primeira aula nós falamos sobre o capítulo das ações de família capítulo inédito inaugurado pelo código projetado pelo novo código de processo civil falamos também sobre o polêmico instituto da separação judicial falamos ainda sobre as ações de separação iniciadas pela via consensual iniciadas pelo viés consensual Falamos também, demos um tempo nas ações de família e falamos sobre partilha e sucessões. E hoje, na aula de hoje, nós voltamos às ações de família e vamos dedicar a aula hoje inteira, exclusivamente, às ações de alimentos. Muito bem, pessoal. E o que é alimentos? Para que serve alimentos? Mais do que a acepção da palavra, a acepção jurídica da palavra, significa mais do que só aquilo que serve para se alimentar. Alimento serve para tudo, é? são uh, valores recebidos para suprir as necessidades de educação, de transporte, de vestuário, de moradia, enfim, de saúde, todo tipo de necessidade. Ainda aqueles alimentos que servem para a manutenção do padrão de vida de uma pessoa, são chamados os alimentos congruos congruos porque vem de congruência, congruência com, a, com aquele padrão de vida pré-existente a uma determinada situação. Isso se revela em alimentos e a aula de hoje é exclusiva sobre isso. Nós vamos falar inicialmente que os alimentos eles podem ser estabelecidos de forma judicial e de forma extrajudicial. Vamos falar sobre o judicial que é o que nos interessa inicialmente. O processo os alimentos Estabelecidos judicialmente podem ser fixados numa sentença judicial, seja num processo de divórcio, numa ação de reconhecimento de paternidade, numa ação de dissolução de, de união estável, enfim, todo tipo de ação pode verter-se uh, nas próprias sentenças a definição sobre os alimentos. Esta definição pode ser de, de, decidida pelo próprio juiz ou acordada pelas partes. Mas além destas ações, há também as ações de alimento, tratada uma lei específica, a lei de ação de alimentos. Esta lei define e ela serve e trata do procedimento do processo civil para as ações de alimentos e são ações propostas exclusivamente para se pedir alimentos. E quem é que pede alimento? Alimentos pede quem precisa para quem necessita. E quem são essas pessoas? A lei estabelece, a lei estabelece que quem deve alimentos e quem é, tem direito a receber alimentos são aquelas pessoas que têm um vínculo de parentesco, são aquelas pessoas que estabelecem um vínculo de parentesco até quarto grau ou aquelas pessoas que estabeleceram vínculo de casamento, vínculo matrimonial ou de união estável. A essas pessoas umas às outras reciprocamente é devido ah, pela, pelo princípio da solidariedade familiar, é devido os alimentos. E na ação de alimentos, lá define todo o procedimento, nós vamos tratar dela especificamente. No Código de Processo Civil, vigente no código atual, pouca coisa se fala sobre ah, esta questão dos alimentos. E a lei nova, o novo Código de Processo Civil, vem trazer bastante novidade e nós vamos estudá-los agora. Nós vamos verificar na nossa doutrina e na nossa jurisprudência, há, com bastante, é, recor bastante recorrível na, na, na doutrina e na jurisprudência, as pessoas falando sobre os alimentos provisórios e os alimentos provisionais. o que, que Qual é a diferença? O que, que são esses alimentos? Para que, que servem? Bom, a, a, a diferença é meramente conceitual, porque o fim a que elas se objetivam é o mesmo. Ambas servem para promoveram os alimentos de forma antecipada ou de forma acautelatória. Por que isso? Veja, os alimentos é coisa séria, a gente não pode brincar com ele, uma pessoa que necessita de alimentos necessita para sua própria subsistência e ela não pode aguardar o curso de um processo, o trâmite do, de um processo, anos a fios correndo um procedimento judicial para só lá no final vir a gozar desses alimentos, vir a experimentar esses alimentos. Até lá ela já pereceu. Então há a possibilidade de nós uh, fixarmos desde o início de um processo os alimentos uh, definidos com de uma, de uma cognição. O juiz passa, analisa isso numa cognição bem sumária, bem simples, bem rápida estes alimentos, provisórios ou provisionais, são fixados ou nas ações de alimentos ou de forma acautelatória. Vamos ver cada um. Alimentos provisórios, pessoal, são aqueles fixados na, na, na ação de alimentos. Ele é tratado na ação de alimentos. Trata-se de antecipação de uma tutela. Nós estamos falando na ação de alimentos de um provimento jurisdicional, de uma ação jurisdicional que visa a obtenção, uh, a decisão judicial, judicial final. De, com a fixação de alimentos então se você antecipa esse provimento final você está antecipando a tutela então é uma, um provimento antecipatório para fins conceituais se dá o nome desta dessa decisão antecipatória de alimentos uh, provisórios muito bem a própria lei a própria definição estabelecida pela lei pela ação pela lei de ação de alimentos ela já define o rito disso então a pessoa que necessita de alimentos e vai se valer por via desta ação, vai propor a ação de alimentos e face de quem uh, é obrigado a pagar e na petição inicial ela vai justificar o seu, uh, o seu pedido, vai apresentar os fatos, os fundamentos e as provas disso e o juiz recebe esta petição, vai determinar a citação do réu e na, na mesma decisão que ele determinar a citação do réu, ele vai fixar os alimentos provisionais provisórios, desculpa, ele vai fixar os alimentos da, sob o critério que ele adotou com base naquilo que consta no processo, na petição inicial. Então, com base no que consta naquilo, é, mesmo que a parte é, não fale nada, não peça, ele já vai fixar isso lá. Ele só não vai fixar os alimentos é, provisórios, se a, se a parte, se o autor, Expressamente assim o requerer. Se o autor falar eu não necessito dos alimentos provisórios agora, então só nessa hipótese que o, que o juiz não vai fixar estes alimentos. Muito bem, pessoal, e os alimentos provisionais? Da onde vem esse termo? Porque esse termo e para que, que servem? A finalidade é a mesma. A finalidade é prover a subsistência de uma pessoa enquanto corre um processo judicial. Ele recebe esse nome porque o atual código, o vigente código, assim define. Define os alimentos provisionais, é, são aqueles que servem para uh, suprir as necessidades de uma pessoa de forma, de forma cautelatória enquanto se uh, uh, prossegue num processo judicial razão pela qual a doutrina uh, diferenciou de uma forma absolutamente conceitual o que são os alimentos provisórios e os alimentos provisionais veja pessoal que com relação à questão dos alimentos vigora hoje antes de falarmos do novo código de processo civil vigora hoje duas normas específicas com relação a processo com relação a procedimento Uh, na questão dos alimentos, que é a lei de alimentos, a própria lei de ação de alimentos, que é a lei 5478 de 68, e a lei, uh, a lei dos alimentos gravídicos, que é uma nova lei, uh, ela uh, foi publicada em 2008, é a lei 11.804 de 2008, e ambas tratam da questão alimentos na, no procedimento, no processo desses alimentos. E agora, com a nova com o novo Código de Processo Civil a gente vai ver aí várias alterações, várias mudanças uh, com relação a isso. A primeira dela e a principal, pessoal, é com relação à ação cautelar uh, de alimentos provisionais. Eu falei, expliquei uh, inicialmente a diferença de provisórios e provisionais, expliquei que os alimentos provisionais uh, provêm da ação cautelar de alimentos provisionais, por isso desse nome. Trata-se de uma decisão que vai, é uma decisão acautelatória, eliminar acautelatória, pode ser incidental ou preparatória, e ela está disciplinado no artigo 852 do atual Código de Processo, do vigente CPC. É, Dentre vários uh, várias cautelares, vocês sabem que nas nossas cautelares nós temos um livro específico das ações cautelares e nós temos as cautelares nominadas e as cautelares inominadas e das uh, destas cautelares que recebem uh, já previamente uma definição pelo próprio código está lá inserida as, as, a ação cautelar de alimentos provisionais no novo código de processo civil. É, não há mais o livro das ações cautelares não existe mais as, ação, as, as, as ações cautelares ela foi substituída no novo procedimento, ela será substituída no novo procedimento pelas ações de tutela de urgência. Essas ações de tutela de urgência substituem tanto as decisões liminares cautelatórias como as antecipatórias e lá vai ser definido os critérios para isso. Tem muita gente que gosta muito de cautelar. É é apaixonado por ação cautelar e quando viu a notícia, no novo Código de Processo Civil que não vai mais ter essa ação cautelar, ficou muito triste, muito chateado, muito preocupado, mas há ainda os procedimentos existentes para isso. Nós vamos ver isso especificamente quando nós falarmos um pouco, quando nós adentrarmos um pouco mais sobre os critérios do novo Código de Processo Civil com relação a estes alimentos, mas para todos os efeitos o artigo 852 do atual Código de Processo Civil não tem correspondência com o Código Vigente, não terá correspondência com o Código Vigente e será é, modificado, será alterado aí. É, bom, pessoal, aproveito a oportunidade e abro uh, a oportunidade para a nossa primeira pergunta. Com a revogação do artigo 852, CPC, como ficará a fixação urgente de alimentos? Nos remete ao que eu estava falando com relação à supressão do Código de Processo Civil vigente das ações cautelares. Não haverá mais as ações cautelares, portanto, não terá mais a típica, a nominada ação cautelar de alimentos provisionais. Mas não é pelo fato de que não existe este procedimento cautelar. Que a tutela de urgência deixa de existir. Então são dois aspectos importantes que a gente tem que esclarecer. Primeiro, a ação de alimentos continua vigente, continuará existindo os alimentos uh, provisórios definidos na ação de alimentos. Então, aquela pessoa que se vale da ação de alimentos direto, a própria propõe a ação de alimentos, poderá antecipar os efeitos da tutela com base na própria lei de ação de alimentos para obter os seus alimentos provisórios para aquelas pessoas que buscam os alimentos numa ação secundária, numa ação, por exemplo, num processo de divórcio e precisam dos alimentos, ele pode se valer da tutela de urgência trazida no artigo 300 do novo Código de Processo Civil, que vai aí definir a possibilidade de você tanto uh, estabelecer um alimentos uh, de forma cautelatória como antecipatória também, se isso for uh, pertinente ao pedido inicial na ação de divórcio. Então, pessoal continua existindo a possibilidade dos alimentos, nem poderia ser de outra forma, nem poderia ter outra, outro tratamento, os alimentos são importantes e devem ser definidos desde o início. E isso continua, só muda o procedimento. tudo bem, pessoal, dando continuidade à nossa, à nossa aula, eu falava para vocês com relação aos é, alimentos provisórios tratados na lei de alimentos e falava sobre os Uh, alimentos provisionais tratados no, no, no Código de Processo Civil vigente. E no novo Código de Processo, como é que fica isso? Vejam, nós tínhamos dois, duas situações ali, como eu havia explicado: alimentos provisórios definidos na ação de alimentos com base numa ação principal, cu, cujo pedido eram os alimentos, e nós temos a possibilidade de alimentos provisionais definidos acautelar, acautelarmente num processo Uh, outro processo secundário, numa ação de divórcio, por exemplo. Nesta, neste, nesta situação, o novo Código de Processo trouxe uma novidade. Ele trouxe uh, a forma de cumprimento de sentença em ação de alimentos. Isso está disciplinado no artigo 528 e seguintes do Código de processo civil uh, projetado e vale a pena a gente uh, estudar a gente interpretar artigo alguns artigos principais desse tema por se tratar de uma norma nova de uma norma ainda extraordinária para nós uh, estudantes e operadores do direito e o artigo 528 pessoal traz em seu texto o seguinte no cumprimento de sentença que condena o pagamento de presta prestação alimentícia ou de decisão interlocutória que fixa alimentos. Bom, aqui nós já temos duas situações. Ou a ação de alimentos, definidas aí no, uh, no próprio processo, na própria ação de alimentos e fixada em sentença. Ou numa ação de divórcios, cujo alimento é fixado em sentença, ou decisão interlocutória, a lei fala, que é aquilo que eu explicava. É a própria a decisão que antecipa os efeitos de, de, dessa tutela, seja na ação de alimentos, seja no Código de Processo Civil Novo, com base no artigo 300. Muito bem. Então, o juiz a fixação desse, desses, desses alimentos. O juiz, a requerimento do exequente, mandará intimar o executado pessoalmente para, em três dias. Pagar o débito, provar que o fez ou justificar a impossibilidade de efetuá-lo. Então o artigo 525 fala: fixou judicialmente, é judicial aqui, viu gente? Não é extrajudicial. Judicialmente, o juiz fixou, seja por sentença, seja por decisão interlocutória, alimentos para alguém. Ele vai intimar a parte contrária a pagar esses alimentos em três dias. Ele tem três opções, ou ele paga os alimentos, ou ele justifica que já pagou, prova que já pagou, ou justifica que está absolutamente impossibilitado de pagar esses alimentos. Então, essa é a determinação do juiz e é o que determina, estabelece o artigo 528. Ainda no 528, fala o seguinte, caso executado neste prazo, não efetue pagamento, não prove que efetuou ou não apresente justificativa, o juiz mandará... Protestar o pronunciamento judicial, aplicando-se o coberto disposto no 514. Veja, pessoal, aqui eu vou dizer que é uma novidade. Ah, nós temos uma novidade que agora o juiz de ofício, se o, a pessoa intimada paga os alimentos não o fizer, é, o juiz de ofício pode protestar o seu nome ah, com base na decisão judicial. Isso não é uma novidade porque nós já tínhamos na Lei de Protesto a possibilidade do protesto judicial, mas isso nunca era aplicado, isso era raramente levado a efeito ao protesto de uma ação judicial. Agora esse, o novo Código de Processo Civil nos traz esta definição e isso certamente vai virar corriqueiro. Isso certamente uh, haverá todas as decisões judiciais em que a parte não cumpriu, não justificar que não pode ou não provar que já pagou. O juiz de ofício vai mandar protestar uh, a pessoa. Isso traz uma, uh, sem dúvida nenhuma, traz uma efetividade no processo judicial, traz uma eficácia na decisão do processo judicial, porque é mais uma ferramenta que o judiciário, que o Estado dispõe de obrigar aquele que deve a pensão alimentícia para alguém que pague esse esse valor. Tudo bem. O parágrafo primeiro. Uh, textualmente nos diz somente a comprovação de fato que gere a impossibilidade, impossibilidade absoluta de pagar justificará o inadimplemento. de implemento. parágrafo primeiro nos ensina que você pode justificar que não pode, mas você tem que demonstrar de forma cabal que você não tem condição de pagar esse valor sobre é, perder o emprego ou aconteceu algum elemento, Algum fator na sua, na sua vida que o, que o tornou impossibilitado de pagar esse valor. Caso contrário, a sua justificativa será recusada. O parágrafo 2 nos fala o seguinte: se o executado não pagar, não for aceita a justificação apresentada, o juiz, além de mandar protestar o pronunciamento judicial, de forma no caput, decretar-lhe-á -a, a prisão pelo prazo de um. A três meses. Muito bem, pessoal. Então, se o executado for citado a pagar a pensão alimentícia, ele não pagou, não provou que já pagou. Uh, não justificar que não pode pagar. Decorreu os três dias, o juiz decreta a prisão dessa pessoa. Esse decreto é de ofício? Nós vamos ver isso um pouco mais, mais adiante. Mas o juiz pode decretar. A prisão do executado. Muito bem, isso não é uma novidade em termos uh, gerais. O Código de Processo Civil, aliás, uh, a, a normatização que trata de ação de alimentos já traz essa definição da questão da prisão civil. A Constituição, inclusive, já nos define essa questão da prisão civil. Mas o Código nos dá um procedimento um pouco mais uh, definido com relação a isso. Parágrafo terceiro ainda com relação à prisão nos diz que a prisão será cumprida em regime fechado, devendo o preso ficar separado dos demais presos comuns. Pessoal, o código projetado ficou algo em torno de três meses discutindo essa questão. Se o código, se a prisão vai ser regime fechado ou regime semiaberto? Lembrando que o regime fechado a pessoa fica presa a tempo integral e no regime semiaberto a pessoa pode atar durante o dia trabalhar e à noite ela deve retornar ah, ao estabelecimento prisional e pernoitar no estabelecimento prisional. É, a justificativa desta questão, deste, desta imposição com relação à prisão civil tem respeito, tem relação com a efetividade da decisão. Entende-se que se você determinar afrouxar a lei e determinar que a prisão seja no regime semi-aberto, uh, você facilitará pessoas que não querem pagar não pagar. É, e a justificativa contrária é que, mesmo na prisão uh, civil, no regime semiaberto, aberto esta, haverá e sim uma eficiência no comando, na decisão judicial, é, porque passar a noite na cadeia, ninguém quer. Passar a noite na cadeia é muito ruim, é horroroso e ainda possibilita que você vá uh, trabalhar durante o dia e pague essa pensão, diferente do regime fechado, que você fica pre preso e não pode trabalhar. Mas ficou valendo, ficou uh, definido o regime fechado. Ou seja, não pagou pensão alimentícia, vai ser preso no regime fechado. Parágrafo 4, pessoal. O cumprimento da pena. Não exime o executado do pagamento das prestações vencidas e vencendas. Óbvio. Não é porque você foi preso que você se eximiu da responsabilidade de pagar a pensão alimentícia. Você vai ser preso e ainda tem que pagar esse valor. Ora ou outra, você vai pagar, você vai ser executado para efetuar esse pagamento. Muito bem, pessoal. O parágrafo 5 nos ensina que paga a prestação alimentícia. O juiz uh, suspenderá de plano a ordem de prisão. Vai definir de, uh, de plano a suspensão dessa ordem de prisão. Então, o juiz decretou a ordem de prisão, uh, o devedor vai lá, paga, está uh, suspenso, está uh, levantada esta ordem de prisão. Eu quero uh, bastante atenção agora no parágrafo 6, pessoal. O parágrafo 6 fala o seguinte: o débito alimentar que autoriza a prisão civil é o que compreende as três prestações anteriores ao ajuizamento da execução, as que vencerem no curso do processo e as que se vencerem no curso do processo. Isso é uma novidade trazida pelo Código de Processo Civil, mas não é uma novidade na prática, porque a Súmula e 309 do STJ assim já define, já define que uh, está autorizado a prisão civil os três últimos, somente os três últimos uh, prestações alimentícias devidas. Por que isso, pessoal? Veja, aquele casal que é separado, a mulher deve pensão para o marido e no mês de janeiro o marido, a mulher não paga a pensão para o marido. O marido fica sem receber, mas eles têm uma convivência harmônica, ele sabe que janeiro tem aí IPTU, tem a IPVA, tem um monte de dívida, tem um monte de coisa que tem que ser saudado e ela ficou sem recursos não pôde pagar a pensão ele não precisou dela não cobrou não executou passado se tá lá estamos lá em novembro dezembro é, esse casal tem uma filha adolescente e essa filha tem um namorado o pai adora o namorado da filha gosta muito é, e essa filha pergunta procura o pai querendo viajar sozinha com é uma, uma adolescente ela não tem 18 anos ainda procura o pai para viajar sozinha Uh, com o namorado. E o pai acha ótimo, gosta disso, acha bacana, isso é típico do homem, uh, se, se envolver com o namorado da filha, mas a mãe não, não quis. A mãe se recusou a autorizar, eles têm a guarda compartilhada, eles compartilham a guarda da adolescente, a mãe se recusou a permitir que a filha viaje com o namorado, enciumada com o namorado da filha. É, a, o pai, uh, o genitor, Desta, desta adolescente é, revoltado com a postura da mãe, uh, com, com a finalidade de puni-la, com a finalidade de atingi-la, promove uma ação de execução, de cumprimento de sentença, de ação de alimentos e pede a prisão civil de uma dívida lá, devida lá em janeiro. Ele não pode fazer com isso, uh, pedir a prisão civil, porque se presume que se passou mais de três meses, ela já. Já se valeu aí, já não, aquilo não fez falta, portanto, não se justifica a prisão civil e o parágrafo 6 nos traz isso. Então, deveu, está no terceiro mês da dívida, você tem que cumprir, pedir o cumprimento dessa sentença, senão você vai cobrar o quarto mês, mas não pode, com base nele, pedir a prisão civil. E o pagamento para se livrar é também com relação aos três meses é, aí definidos. Artigo 6 define isso e é a cópia da súmula 309 do STJ. Muito bem, pessoal, parágrafo 7 estabelece que o exequente pode optar por promover o cumprimento da sentença ou decisão, desde logo, nos termos do artigo, do artigo do livro do, deste livro, título 2, capítulo 3. O que, que trata esse livro? Trata do cumprimento de sentença de título uh, judicial, de valor uh, líquido e certo. Esse parágrafo 7 se ele dispõe que o execu exequente pode optar, ao invés de pedir promover a, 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 o cumprimento de sentença com base no caput dessa ação, pode promover com base no cumprimento de sentença das, dos, da, dos valores líquidos e certos uh, do título 2, capítulo 3, quer dizer, uma, uma nos traz uma informação, uma dica muito importante. No código vigente há uma grande discussão em relação a essa questão da prisão civil. Se o juiz pode ou não de ofício determinar a prisão civil. A corrente que entende que pode entende que pode porque essa prisão civil ela se presta, ela se serve para uh, o a efetividade do provimento jurisdicional e no artigo no dispositivo está que o juiz ao intimar o o devedor a pagar se ele não fizer pode decretar a prisão então essa corrente entende que ele, o juiz pode de ofício pode sem a requerimento da parte uh, pleitear decretar a prisão a corrente que entende que não pode uh, que o juiz deve consultar a parte Justifica a sua, o seu entendimento no fato de nós estarmos tratando de pessoas que se, se tiveram alguma relação de parentesco como casamento, têm uma relação familiar. Então a parte tem que ser consultada para decidir se o juiz de ofício ou não vai, se o juiz vai ou não decretar esta prisão. No novo Código de Processo Civil, o parágrafo 7 nos traz uma dica sobre essa discussão sobre se o juiz pode ou não, de ofício, decretar. Se o parágrafo 7 define que o exequente pode optar por um procedimento ou pelo outro, quer dizer que se ele optar pelo procedimento do caput, ele já está determinando, ele já está previamente estabelecendo que ele pretende a prisão civil em caso de não pagamento. E aí o juiz pode de ofício, se não pagar, decretar de ofício a prisão uh, civil. Então o parágrafo 7 já nos mostra isso. Cabe à parte Uh, definir, optar qual o procedimento ela vai adotar, mas se optar pelo procedimento do caput, o juiz pode decretar a prisão civil. Ainda no, no parágrafo 7, uh, define o seguinte: caso em que não será admissível. A prisão do executado. Ou seja, se eu optei pelo parágrafo 7, não poderá ser admitida a prisão civil. Ou seja, se eu optei por esta via e lá na frente a parte não paga, eu não posso vir e pedir a execução por via da prisão civil. Cumprimento da sentença com a prisão civil. Muito bem. Parágrafo 8, pessoal, nos ensina o seguinte. Além das opções previstas, no, no caput deste artigo o exequente pode promover o cumprimento da sentença ou decisão que condene ao pagamento de prestação alimentícia no juízo de seu domicílio. Ele traz aí também mais uma, uma informação importante que é esse cumprimento de sentença, caso seja alterado o domicílio do, do, da pessoa que vai receber os alimentos, ele pode optar por esse juízo, ele pode modificar esse juízo em função desse dispositivo. 526, pessoal, muito importante também. Quando executado for funcionário público, militar, diretor, gerente de empresa, bem como empregado sujeito à legislação seletista, está sujeito à legislação CRT, o exequente pode requerer o desconto em folha de pagamento. Então, aqui já define uma questão já elaborada ali no estatuto do funcionário público, no estatuto do funcionário público militar, ele trouxe esta informa, ele trouxe este, esta determinação nestas leis específicas para o Código de Processo Civil. Então, havendo, se o executado for seletista, por exemplo, ou for funcionário público, o exequente pode pedir que esse valor fixado na pensão, pensão alimentícia Seja diretamente descontado da folha de pagamento. Isso a gente sabe que na prática já vem ocorrendo dessa forma, com fundamento nessas normas que eu falei, mas o Código de Processo Civil traz esse defini esse defini def essa definição agora para a gente. Pessoal, abra oportunidade aí a nossa segunda pergunta da aula. O juiz pode mandar prender de ofício em caso de implemento? Com quanto tempo de atraso já é autorizada a prisão? Muito bem, pessoal, eu vou responder a segunda pergunta primeiro. Com quanto tempo de atraso não tem tempo. Atrasou, você já pode executar, você já pode pedir se for decisão judicial, você já pode pedir o cumprimento dessa sentença independente do prazo. O prazo de três dias que eu havia comentado não é com relação ao atraso. Você tem que esperar três dias para cumprir. Não, você pode cumprir com qualquer tempo. O prazo de três dias é com relação à retroatividade da prisão para pedir a prisão civil. Ou seja, se for mais de três, dias, três meses, devendo, de você não pode pedir a prisão civil. E o juiz com relação a esta questão, se o juiz pode ou não definir, pode ou não estabelecer esta prisão de ofício. É como eu havia dito, ah, o, no novo Código de Processo Civil, essa é uma discussão que ainda permanece, que ainda perdura. Mas no novo Código de Processo, no código projetado, ele por trazer no parágrafo 7 uma opção do exequente em definir qual procedimento ele vai adotar, se é do caput, ou seja, se é aquele procedimento em que o juiz intima o executado para pagar em três dias e se não pagar ele pode, além da do protesto, ele pode decretar a prisão civil, Vai, o juiz de ofício vai decretar, se ele, a parte não pagar, de ofício vai decretar. Se ele optar pelo parágrafo 7º do, do dispositivo, a, a parte não vai poder requerer essa prisão civil e o juiz também não pode, de ofício, estabelecer aí a prisão civil, a não ser que essa dívida se renove. A não ser que vocês inicie o procedimento de cumprimento de sentença, cobrando três últimos aluguéis os três últimos uh, alimentos vencidos e... No curso do processo vem outros alimentos devidos e você inicia novo procedimento. Ok, pessoal? Muito bem. É, nós estávamos falando aí uh, sobre o atual uh, Código de Processo Civil. E o atual código de processo civil traz um detalhe também importante da gente mencionar, que é o artigo 733. O artigo 733 é, é justamente o artigo. Uh, que eu acabei de, de mencionar com relação à questão da prisão civil. Ele não fala expressamente em uh, opção do juiz ou opção da parte de estabelecer a questão da prisão. Se ele não fala em opção, o juiz de ofício pode decretar. Uh, muito bem, nós temos uma, uma questão importante com relação a isso também, que é a súmula 309, pessoal. A súmula 309 define que o débito alimentar que autoriza a prisão civil do alimentando é o que compreende as três prestações anteriores uh, à citação da, execução, da do cumprimento de sentença. Esta súmula foi, como eu disse, integralmente copiada pelo novo código de processo civil. Então antes atualmente até a, a, o término do, da vacácio lestes do novo código de processo civil, nós vamos adotar aí nós vamos observar a súmula 309, do STJ. Após a vigência do, uh, do novo código de processo civil, aí sim a gente vai observar o disposto no artigo 2528, parágrafo 7o do Código projetado. Muito bem, eu falei para vocês em cumprimento de sentença. O código atual, o código vigente, traz em seu artigo, uh, em seu artigo 732 a execução da prestação alimentícia e na execução nesse dispositivo na execução da prestação alimentícia o código nos traz uma informação bem próxima uma realidade bem próxima dessa que eu acabei de mencionar no, no capítulo dos cumpri do cumprimento de sentença no novo código e essa semelhança não é por acaso a gente já vai entender o que acontece aqui no novo código de processo civil nós também temos um capítulo dedicado à execução dos alimentos, assim como no atual, no vigente. Mas eles não são correspondentes direto. Por quê? O artigo vigente, o 732 do atual Código de Processo Civil, trata de execução de sentença ou de decisão, decisão interlocutória, como é lá no cumprimento de sentença do novo código. Já o artigo que trata da execução de alimentos, o artigo 911 do novo código trata de execução fundada em título extrajudicial. Vamos lá, vamos entender, pessoal. O ato, vamos falar do vigente código. O, o atual código, ele não traz uma forma de cumprimento de sentença como no código projetado. Ele vai trazer na execução da prestação alimentícia, neste capítulo, no artigo 732. Lá vai ser definida a execução do cumprimento de sentença o novo código diferenciou isso no código falou o seguinte olha o que é sentença e decisão interlocutória você vai, vai adotar o, a, o procedimento do cumprimento de decisão judicial o que for fixado em desses em uh, o alimentos que for fixado extrajudicialmente vai ser cumprido judicialmente pela execução de alimentos como é que funciona você pode estabelecer, de forma extrajudicial, a, o, o entabulamento do, uh, dos alimentos. Então, aquela, aquele casal que está se divorciando e um vai dever alimentos para o outro, está lá, na, por, muito comum na defensoria pública, o defensor público vai lá e formaliza uh, o acordo entre as partes. E nesse acordo está estabelecido pensão. O, a mulher vai pagar a pensão para o marido, o marido vai pagar a pensão para a mulher, não importa, um vai pagar para o outro. Tá? Isso foi definido em acordo. Algumas, alguns uh, membros do, da Defensoria Pública levam este acordo à homologação judicial, outros não. O entendimento atual é que isso não é necessário, não, é, não precisa de, de homologação judicial, então você tem um título uh, executivo extrajudicial, porque não foi definido por decisão judicial. Você tem lá o papel, que lá no papel está escrito que fulano vai pagar pensão para ciclano e o valor e a forma de pagamento. Se o devedor desse alimento não paga, não cumpre o que está ali naquele acordo, você tem no processo do novo Código de Processo Civil a possibilidade de executar e o procedimento da execução desses alimentos. Está lá no artigo 911. E nesse artigo disciplina o seguinte. Na execução fundada em título executivo extrajudicial, que contém a obrigação alimentar, o juiz mandará citar o executado para, em três dias, efetuar o pagamento da parcela anterior uh, ao início da execução e das que se vencerem no curso, provar que já pagou ou justificar impossibilidade de efetuá-lo. É mais ou menos, pessoal, o mesmo procedimento. Que tem ali, mais ou menos não, é igual o procedimento que tem ali no cumprimento de sentença. Juiz recebe a petição inicial, manda uh, citar o, o executado para pagar em três dias esse valor, ou no mesmo prazo ele vai dizer já paguei e está aqui a prova, ou no mesmo prazo ele vai falar não tenho como pagar e está aqui a prova, não posso pagar esse valor. Então esse, o artigo 911 define mais ou menos esse mesmo critério. O parágrafo único, vejam só pessoal, o parágrafo único disciplina o seguinte: aplica-se no que couber o dispositivo, os parágrafos, o parágrafo primeiro ao sexto, lá do artigo 528, desculpa, que a gente acabou de falar, que é o cumprimento de sentença. Ou seja, você tem lá o título judicial, título extrajudicial, você tem um papel dizendo que. Alguém vai te pagar a pensão alimentícia, esse alguém não te paga. Você executa pelo artigo 911. O juiz manda citar o executado para que ele pague em três dias ou justifique que pagou ou não pode pagar. E o que acontece se ele não fizer isso, não pagar, nem justificar, nem é, falar que já pagou, provar que já pagou? A mesma coisa, a mesma regra do parágrafo 1 ao 7 do artigo que a gente acabou de estudar do cumprimento de sentença, ou seja, o juiz vai, uh, não pagou, o juiz pode decretar aí a, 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 a prisão civil além da uh, do protesto. O artigo 912 define o seguinte: quando executado for funcionário público, militar, diretor, gerente, empresa, parará-parará, uh, poderá requerer o desconto em folha de pagamento. Exatamente a mesma história do uh, artigo Uh, 528 uh, Que a gente já estudou. Mesmo procedimento, artigo uh, disposto esse trazido aí de leis esparsas uh, por aí, falando sobre a questão dos alimentos. Certo, pessoal? Então, nós falamos já. Da questão do cumprimento de sentença, da questão da execução, entendemos que no novo Código de Processo esses dois, uh, essas duas formas não existem. Nós entendemos que o novo Código de Processo Civil traz esse, disp essa disposição desta forma, para um fazer cumprir uma decisão judicial, seja uma sentença, ou seja, uma decisão interlocutória, e outro um título extrajudicial. Muito bem, pessoal. O que acontece, como que nós vamos lidar quando. Acaba a obrigação. Por exemplo, a pessoa que recebe alimentos completou 18 anos, arrumou um emprego, está trabalhando, não precisa mais desses alimentos. Nós vamos nos valer de três procedimentos específicos depois de fixada esta pensão. Nós vamos nos valer da exoneração, que nos retira a obrigação. De prestar alimentos, nós vamos nos valer da majoração, aí a parte que recebe pode pedir o aumento desses alimentos, ou nós vamos nos valer da revisão de alimentos, eu peço a redução desse valor. Como é que é isso, pessoal? Eu trabalho, eu pago pensão alimentícia para o meu filho e eu tenho dois empregos eu perdi o emprego. Eu não posso mais, eu não disponho de recursos mais uh, para pagar a integralidade dessa pensão, eu tenho que reduzi-la. Como é que eu faço? Eu faço através de uma ação de revisão de pensão. Como é que é isso? Qual que é o procedimento? É um procedimento comum. Uma ação de procedimento comum, uh, vigora sim no código atual e será assim no código vigente. Uh, a parte que necessitar requer, vai requerer ao juiz, vai expor ao juiz que perdeu o emprego e não tem mais a possibilidade de pagar esse valor e vai pedir a redução. É, eu tenho dois empregos eu. Uh, ganhei na loteria e arrumei mais quatro empregos e estou muito bem de vida. Quem recebe os alimentos pode pedir a revisão também com a majoração desses alimentos. Uh, o meu filho completou 18 anos, está trabalhando, não necessita mais dos alimentos. Eu posso ingressar com uma ação uh, de eh, revisão de alimentos, ou melhor, de exoneração de alimentos. Eu posso pedir que uh, eu não seja mais obrigado a prestar. Esses alimentos. Mas, professor, nós temos aqui uma decisão judicial é, transitada em julgado. Essa decisão definiu que eu tenho que pagar 300 reais de pensão para o meu filho. Se eu vou uh, requerer a, a alteração disso, eu não estou ofendendo a coisa julgada, eu não estou ofendendo o trânsito julgado definido nessa, assim, nessa decisão. Nós temos aí duas correntes, uma que entende que não há uh, ofensa à coisa julgada, porque a ação de alimentos, a decisão que fixa alimentos não transita em julgado, uma decisão que é especial, específica, e dela não goza, não gera os efeitos do, da coisa julgada. Uma outra corrente, talvez a majoritária, entende que sim, faz sim coisa julgada, aquela ação, Definida ali, fez coisa julgada e ela é imutável, ela não vai ser alterado em hipótese alguma. O que pode acontecer é uma alteração na situação de fato que gerou aquela decisão judicial com aquele aquela obrigação e aquele valor específico. Houve uma alteração nessa situação de fato que possibilita uma nova decisão judicial. Então não, não é que aquela... houve uma ofensa ao trans, em julgado daquela. Ou que aquela foi alterada não, não foi alterada, foi proferida uma nova decisão judicial com base num novo fato, com, novo, com base num novo elemento. Então, eu uh, tenho dois empregos, pago R$ reais para o meu filho porque eu posso, porque eu tenho esses dois empregos. Eu, per eu, eu, eu perdi um desses empregos, eu não tenho mais condição de, uh, de pagar pensão alimentícia para o meu filho, nesse valor, mudou a situação, eu tenho condições de pedir a revisão e isso não é ofensa ao trânsito em julgado. Muito bem, pessoal. Abro então a oportunidade aí a nossa terceira pergunta da aula: Quando o alimentado atingir a maioridade, o cancelamento da pensão será automático? A criança, o filho, alcançou a maioridade, já tem 18 anos. É, ficou até entabulado, ficou até definido na pensão que seria até os 18 anos. Posso parar imediatamente de pagar essa pensão? Eu não preciso de nada. Precisa, Bianca, você precisa de uma ação de exoneração, você precisa de uma ordem judicial. Não é possível que, quando a pessoa atinja a maioridade, você espontaneamente deixe de pagar sem uma decisão judicial que socorra a, a, sua, a, sua, decis, a sua situação de fato, a sua vontade. Inclusive, a súmula uh, 358 do, do STJ já define isso: do STJ. O cancelamento de pensão alimentícia de filho que atingiu a maioridade está sujeito à decisão judicial mediante contraditório, ainda que nos próprios autos. Então, a própria súmula 358 já nos ensina. Não é possível. Então, atingiu a maioridade, você tem que socorrer-se ao Poder Judiciário. Você tem que provocar o Poder Judiciário para obter esta decisão judicial, para obter esta exoneração muito bem pessoal na aula de hoje nós nos dedicamos exclusivamente às ações de alimentos nós conhecemos as ações de alimentos com base na lei de ação de alimentos qual é o procedimento ali adotado nós conhecemos a ação de alimentos no atual código de processo civil que se diz respeito às ações cautelares vocês perceberam que não existe mais ação cautelar mas que existe um procedimento da tutela de urgência que o substitui nós uh, compreendemos Uh, qual que é o procedimento? Nós estudamos o procedimento para esse, é, esse procedimento da ação de alimentos. Nós entendemos que é possível um acordo extrajudicial ser cumprido judicialmente, inclusive. Com ordem de prisão. Pessoal, nas aulas anteriores nós falamos aí sobre a ação de alimentos, nós falamos aí sobre o procedimento da, das ações de família, nós falamos sobre sucessão, entramos na questão do inventário, do procedimento de inventário, do procedimento de uh, interdição. Nós voltamos a falar do, das ações de alimentos, nós demos uma, uh, uma pincelada geral na questão das ações de, de família e de sucessões trazidas no novo Código de Processo Civil. Na próxima aula, pessoal, nós vamos falar sobre procedimentos específicos. Procedimentos esses que valem desde uh, a questão de competência, a questão de limites territoriais, a questão uh, da, de, da petição inicial, de requisitos da petição inicial. Tudo voltado também à ação de alimentos. É claro que esses novos procedimentos que nós trataremos na próxima aula, uh, diz respeito a todo tipo de ação, mas é, nós vamos focar, nós vamos dar bastante ênfase na questão das ações de alimentos. Muito obrigado à audiência de todos. Tem dúvida sobre o assunto? É só mandar um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você pode também estudar pela internet acessando tvjustica.jus.br.